Fala, galerinha de álgebra! Bem-vindo mais uma aula de álgebra linear. Meu nome é Alexandre e hoje nós iremos aprender a regra de Cramer. Mas Alexandre, o que é a regra de Cramer? Então, a regra de Cramer é usado para resolver sistemas lineares. Então, de cara, eu sei que é para resolver sistemas lineares. Mas Alexandre, o que é sistemas lineares? São aquele sistema que tem o x1, x2, x3 e o nosso objetivo ao resolver é encontrar o valor de x1, x2, x3, x4, né? A quantidade de incógnitas, de variáveis possíveis. Então, essa é a nossa aula 46 e vem comigo. Então, pessoal, a regra de Cramer, o que é? É um método para resolver sistemas lineares. A gente aprendeu a resolver sistemas lineares com o método de Gauss, né? O método de Gauss-Jordan. E também temos a regra de Cramer, que consiste em encontrar o x1, x2, x3, x4, quantas variáveis estiver, usando os determinantes. Como assim? Deixa eu explicar. Essa aqui é a regra de Cramer. Essa aqui é a formulazinha mágica. Isso é fácil gravar. Quando eu digo que xi é igual ao determinante de ai dividido por determinante de a, eu tenho o quê? Xi é o quê? Xi vai ser o meu x1, x2, x3. Esse vai ser o meu xi. Então, x1 vai ser o quê? Vai ser o determinante de a1, né? Aqui o i é valendo 1, aqui também vai ser 1, dividido pelo determinante de a. Lembrando que a aqui vai ser uma matriz, não é isso? Um sistema linear que a gente vai transformar ela em matriz para encontrar o seu determinante. Mas aqui tem um determinante de uma matriz A e de uma matriz A1. Então, a matriz A1 é que a gente vai criar a matriz A2, A3 também. Estamos aqui, ó, o determinante dessa matriz AI, que vai ser o A1, A2, A3, no caso, quando se trata de uma matriz com 3 incógnitas, é a matriz que criaremos usando termos independentes em cada coluna. Eu esqueci o que são termos independentes, não tem problema, a gente vai lembrar. E o determinante da matriz A é a matriz que foi dada em questão. Eu sei que ficou meio vago, mas a gente vai aprender aqui na prática. Aqui temos o sistema linear e vai cair no exercício lá, resolva o sistema linear usando a regra de Cramer. Para resolver esse sistema linear, eu preciso encontrar o determinante. Essa aqui é um sistema linear A, que a gente vai transformar em matriz usando a mágica. Pronto, fizemos uma mágica aqui, transformamos ela numa matriz A. Como se transforma um sistema linear em matriz? A gente aprendeu isso. É só tirar as variáveis, as incógnitas aqui. Por exemplo, x1... aqui é como se tivesse 1, não é isso? Então, por isso aqui ficou menos 1. Aqui é 2x2, você tira o x2, só fica o 2. Aqui é x3, você tira o x3, mas lembre-se, sempre é como se tivesse 1 aqui na frente, no caso 1. Aqui é 2x1, fica só o 2. Aqui é x2, é como se tivesse 1 aqui na frente, então a gente tira aqui e deixa só o 1, que é esse 1zinho aqui. Aqui é menos x3, é como se tivesse menos 1 aqui na frente, então fica menos 1. Aqui é x1 como se fosse 1, x2 como se fosse 1 também, e 2x3 como se fosse o 2. É só tirar as incógnitas. Então, e o termo independente, lembra? Termo independente são esses que ficam aqui depois da igualdade. Então, esses são os termos independentes, que é exatamente esse aqui. Eu chamei ele de B. Note que nós transformamos, né, esse sistema linear em uma matriz. O termo independente, nós criamos uma coluna, que é essa coluna aqui bonitinho. Essa matriz eu chamei de A, e essa coluna aqui que estão os termos independentes, que também é uma matriz, né, porém é uma matriz de apenas uma coluna, são 3 linhas e uma coluna, eu chamei ele de B. Então, eu tenho essa matriz A aqui. Show! Para encontrar o determinante dessa matriz, a gente aprendeu a encontrar determinante nas aulas passadas. Existem vários métodos, né? Alguns métodos difíceis, como a expansão de cofatores e a fórmula de Laplace. Mas tem um método mais fácil, que é simplesmente pegar essas duas colunas, né? Uma coluninha, duas coluninhas. Pega essas duas colunas, repete ela aqui do outro lado e faz a multiplicação da diagonal, dos elementos da diagonal. A gente aprendeu isso nas nossas aulas passadas. Se você não lembra disso, corre lá, assiste lá, porque eu não vou explicar como fazer isso, porque a aula vai ficar muito longa. Então, nós sabemos encontrar determinante usando esse método fácil, não tem problema. Não vamos usar Laplace para não ficar tão difícil, vamos usar esse método mais fácil, que é repetir essas duas colunas. Show! Eu vou encontrar o determinante de A. Pronto, eu já encontrei esse determinante aqui, ó, tá vendo? Essa matriz. Mas Alexandre, tem um determinante do AI, que vai ser o A1, A2, A3. Exatamente. A regra de Cramer me diz que eu posso pegar essa coluna e botar ela aqui na frente. E essa coluna, Alexandre? Essa coluna eu simplesmente excluo ela.
Então, eu vou criar uma nova matriz. Vou repetir novamente. Eu pego essa coluna dos termos independentes e tiro essa coluna aqui fora, risco essa coluna e boto essa coluna no lugar. Ao botar essa coluna do termo independente nessa matriz A, eu simplesmente tenho o meu A1, porque ele está na primeira coluna. Então, eu vou ter o meu A1. Certo? Vamos fazer isso aqui visualmente para ficar mais fácil. Então vamos lá, ó. Lembrando aqui o x1, o x2 e o x1 aqui do sistema linear. Essa é a matriz que foi dada em questão, que a gente transformou numa matriz, né? E isso aqui é o termo independente. Beleza. E eu falei que a gente vai pegar essa coluna, vai encontrar o determinante dessa matriz A. Iremos botar essa coluna no lugar dessa primeira e encontrar o determinante dela. Então tá aqui, ó. Pronto. O que que eu fiz aqui? Eu peguei essa coluna aqui, a coluna B. E botei ela no lugar da primeira coluna. Eu excluí a primeira coluna. Simplesmente excluí a primeira coluna e botei ela no lugar da primeira coluna. Então, aqui, ó, temos aqui que ao invés de ser menos 1, 2 e 1, agora é 2 menos 3 e 1, que é justamente os termos independentes. A segunda e a terceira coluna continua a mesma coisa. Esse vai ser o meu A1. Por que o A1? Porque ela foi para a primeira coluna. Tá bom? Então, Alexandre, o meu A2, a minha matriz A2, é só substituir pela segunda coluna? Exatamente. Estamos aqui, ó. Pronto. Agora, simplesmente, o meu termo independente saiu da primeira coluna e foi para a segunda coluna. Note que a primeira coluna voltou ao normal, que era antes. Menos 1, 2 e 1 aqui, ó. É a mesma coisa. E a terceira coluna também é a mesma coisa. Porém, o único que mudou foi a segunda coluna, na qual substituir, simplesmente substituir a segunda coluna pelos termos independentes, pelo B. E para encontrar o A3, vai ser a terceira coluna. Então temos aqui o nosso A3. O A3 vai ser o quê? Vai ser aqui, a primeira coluna é a mesma coisa do A. Note aqui, ó, é a mesma coisa. Ao invés da terceira coluna for 1 menos 1 e 2, eu simplesmente substituo pelos termos independentes. 2 menos 3 e 1. Então, note que primeiro eu vou encontrar o determinante dessa matriz A. Show! Eu já encontrei o determinante dessa matriz A, que é esse determinante aqui que vai ficar no denominador. Aí, simplesmente, pego essa matriz A, substituo pela primeira coluna. Substituo o termo independente, eu jogo na primeira coluna. Vai ser o meu A1. Show! E encontro o determinante da matriz A1. Beleza! Ao encontrar o determinante da matriz A1, ao botar na fórmula, eu vou encontrar o meu x1. Então, o meu x1 vai ser o quê? Aqui em cima. O meu x1 vai ser o determinante de A1. A1 eu já sei fazer. Eu vou encontrar o meu determinante de A1. Ao encontrar o determinante de A1, eu já sei o meu x1. Vai ser determinante de A1 dividido pelo determinante de A, que é essa primeira aqui que a gente encontrou, certo? O A2 é a mesma coisa. Eu tiro a segunda coluna fora e boto os termos independentes no lugar dela, eu vou ter o A2. Ao encontrar o determinante de A2, a mesma coisa que eu fiz na matriz A, ao encontrar esse determinante, eu vou encontrar o meu x2. E a minha matriz A3 é a mesma coisa. Vou substituir a terceira coluna pelos termos independentes. Vou encontrar o determinante dessa matriz, né? E ao encontrar o determinante de A3, tendo o determinante de A, eu poderia encontrar o meu x3. Vamos fazer um exercício para a gente fixar legal essa ideia. Vamos lá. Então, aqui, ó, resolvo o sistema linear pela regra de Cramer. Beleza, caiu um sistema linear bonitinho. Nós temos aqui onde está as incógnitas, né? O x1, x2, x3. E aqui existem os termos independentes. Primeiro passo, eu transformo esse sistema linear em uma matriz, que é muito fácil. Então, as matrizes vão ser o quê? As matrizes vão ser menos 1, 2 e 1, 2 e 1, menos 1, 1, 1 e 2, que eu chamei de A. E o meu termo independente, né, minha segunda matriz aqui, uma matrizinha pequenininha, que é uma coluna só, vai ser 2 menos 3 e 1, que são esses termos independentes aqui. Beleza. Primeiro passo é encontrar o determinante da matriz A. Eu vou usar ele, né? Lembra da fórmula? Eu preciso do determinante da matriz A. É ele que fica no denominador da fórmula. Como que eu encontro o determinante de matriz? No método fácil, é simplesmente pegar essas duas colunas, repetir aqui do lado, né? Menos 1, 2, 1, 2, 1 e 1, e fazer aquela multiplicação da diagonal, né, dos elementos da diagonal. Depois você subtrai pela multiplicação dos elementos da diagonal secundária. Então, calculando aqui, eu encontrei que o meu determinante é menos 12.
Show de bola, menos 12. Agora irei fazer pela regra de Cramer. Irei substituir a minha primeira coluna aqui, ó. Irei excluir essa coluna aqui e vou botar essa coluna no lugar. E vou obter o meu A1. Pronto, fiz isso. Simplesmente peguei e joguei na primeira coluna, excluindo o que era antes, só a primeira coluna. Note que a segunda e a terceira coluna continua a mesma coisa. Irei encontrar agora o determinante da matriz A1, né? Eu chamei ela de A1, porque ela foi para a primeira coluna. A gente já sabe encontrar determinantes de matriz 3x3 de modo fácil. É só pegar essas duas colunas, repetir aqui de novo, né? E simplesmente fazer a multiplicação dos elementos da diagonal principal e depois subtrair pela multiplicação dos elementos da diagonal secundária. Encontrei o determinante, Alexandre. É 12. Show de bola. Já tenho um determinante do meu A1. Agora irei encontrar o determinante do meu A2. Olha só, o meu A2. E como que eu faço? Eu simplesmente pego e jogo na segunda coluna, né, de A, excluindo essa segunda coluna. Então note aqui, no A2, que a minha primeira coluna e a terceira coluna é a mesma coisa. Porém, a minha coluna do meio, a minha segunda coluna, são os termos independentes. Irei encontrar o determinante dessa matriz. Pego essas duas colunas, repito aqui do lado, né, de modo fácil que a gente encontra, e simplesmente faz a multiplicação dos elementos da diagonal, subtrai pela multiplicação dos elementos da diagonal secundária, que a gente aprendeu nas aulas passadas, e o meu determinante vai ser zero. Beleza, agora falta o último, que é o A3. Então, minha matriz A3 vai ser o quê? Vai ser a matriz A, porém, a terceira coluna eu irei excluir, irei substituir pelos termos independentes. Então, estamos aqui bonitinho, que a primeira e a segunda coluna é a mesma de A, né? Porém, a terceira coluna são os termos independentes. Então, fazendo bonitinho o determinante dessa matriz A3, né? Que é só repetir a coluna aqui, fazer aquela multiplicação que a gente já sabe, eu vou chegar à conclusão que o determinante de A3 é menos 12. Acabou, Alexandre? A parte principal, sim. Agora é só jogar na fórmula. Então, a fórmula de Cramer me diz que o meu xi vai ser determinante de ai dividido por determinante de a. O i aqui varia, né, de 1 a 3, né, que é x1, x2, x3. Então, é só ir substituindo. Beleza. Então, o meu x1 vai ser o quê? Lembra-se que resolver sistema linear é encontrar valor de x1, x2, x3 de acordo com o tamanho do sistema linear. Se existe x4, você tem que encontrar o x4 também. Então, meu x1 vai ser o quê? O meu x1 vai ser determinante de A1, né? Ó, note que é a mesma coisa, dividido por determinante de A. Determinante de A é essa matriz que a gente começou aqui, ó, logo no começo. Essa matriz desse sistema linear que já foi dado na questão. Como a gente encontrou todo o determinante, fica fácil. Então, o x1 vai ser o quê? Meu x1 vai ser determinante de A1 dividido por determinante de A. O determinante de A foi o primeiro determinante que a gente encontrou, que foi o menos 12. Então, eu já sei que vai ser dividido aqui por menos 12. Beleza. E o determinante de A1 é o 12. Show de bola. Isso aqui é fácil fazer. Menos 12 vezes quanto dá 12? Menos 12 vezes menos 1, que vai me dar 12 positivo. Então, o meu x1 é simplesmente menos 1. E o meu x2, Alexandre? O meu x2 vai ser o determinante de A2 dividido pelo determinante de A. Então, o determinante de A2 é esse zero. Eu já sei que é zero. Então, vou botar zero lá em cima. Dividido pelo determinante de A, que é menos 12. Isso aqui pode? Claro que pode. O zero não pode ficar no denominador, na parte de baixo. Porém, ele pode ficar no numerador, na parte de cima. Menos 12 vezes quanto dá zero? Menos 12 vezes zero. Então, o meu x2 vai ser igual a zero. E o meu x3 vai ser o quê? O meu x3 vai ser o determinante de A3 dividido pelo determinante de A. Então, eu já tenho um determinante de A3, que é esse menos 12, dividido pelo determinante de A, que é menos 12 também, que vai me resultar 1. Menos 12 vezes 1 é igual a 12. Então, o meu x3 vai ser igual a 1. Então, eu só queria chamar a atenção de vocês por um detalhe. Quando é dado um sistema linear, a gente transforma ele em uma matriz, né? A gente chama ele de essa matriz de A, para depois encontrar o A1, A2, A3, de acordo com os termos independentes. Certo. Ao encontrar o determinante dessa primeira matriz que foi dado, no caso, eu encontrei aqui que é menos 12, você tem que prestar atenção em um detalhe. Se o determinante de A foi igual a zero,
Não é possível resolver esse sistema linear pela regra de Cramer. Não estou dizendo que ele não tenha solução. Pelo contrário, ele pode ter solução normalmente. Porém, pela regra de Cramer, não é possível. Por que não é possível, Alexandre? Porque o zero não pode ficar no denominador. E pela regra de Cramer, é sempre dividido pelo determinante de A. Determinante de A aqui fosse zero, seria sempre dividido por zero, o que na matemática não é possível. Quando pedir para resolver um sistema linear pela regra de Cramer, você chega à conclusão que a matriz que foi dada aqui, um sistema linear, transformei numa matriz, vou encontrar o determinante. Encontrei o zero. Você pode afirmar que não é possível resolver o sistema linear pela regra de Cramer, porque o determinante da matriz é igual a zero. Tá bom, pessoal? Então eu vou botar mais exercícios sobre isso, sobre a regra de Cramer, e vou focar de novo nessa dica, ó. Só podemos usar a regra de Cramer se o determinante de A for diferente de zero, tá bom? Se o determinante de A for igual a zero, é melhor usar a regra de Gauss-Jordan, tá? Porque qualquer número que tiver aqui, não tem problema, poderia ser zero aqui. Porém, no denominador isso não pode, isso aqui não pode no denominador. Então, pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo. Eu peço a vocês que se inscrevam no nosso canal, que você vai ajudar demais a gente a melhorar cada dia mais nossas videoaulas. E você que já é inscrito, meu muito obrigado. Eu vejo vocês nas nossas próximas aulas. Até lá! Tchau, tchau!